Em 2000 a ONU definiu como meta a redução da pobreza, mas isso é treta. O caminho a percorrer implica muitas vontades, mas o governo não liga às necessidades. Maior índice de pobreza da União Europeia, 20%, 2 milhões de tugas sem pé de meia. Em destaque está também aumento do desemprego. E os políticos? Parados a coçar o rego, não sabem o que é pobreza de fato e gravata. Fecham empresas em busca de mão de obra barata, que encontram no estrangeiro e deixam tugas à nora. Por isso muitos emigram fazendo vida lá fora. Aqui não recebem aquilo que lhes compete. Percentagem de crianças pobres ronda aos 27. São crianças demais em risco de pobreza. Isto não está bem, vamos pôr as cartas na mesa. Ultimato urbano, pobreza stop. Dizer a verdade faz parte do nosso hip hop. Lutamos com garra por quem é muito pobre. Lutamos por quem sofre, é uma causa nobre. Idosos, crianças, mulheres vítimas de tráfico, imigrantes, minorias étnicas. Isto é trágico. São alvos típicos da pobreza em geral. O crescimento, o emprego e coesão social deverão ser apostas empenhadas com firmeza, garantindo objetivos na luta contra a pobreza. Rendimento mínimo, proteção adequada a nível social devia ser bem divulgada. Passar na TV, dar voz a quem se encontra mal. Deixem falar quem está nesta situação atual, obtendo a sociedade próxima do cidadão, assente no respeito e sua valorização, erradicando a pobreza, tornando tudo bonito. Isto é um desafio, não é apenas um mito. Como tugas exigimos melhorias para o ano. Assim aqui fazemos um ultimato urbano. Ultimato urbano, pobreza stop. Dizer a verdade faz parte do nosso hip hop. Lutamos com garra por quem é muito pobre. Lutamos por quem sofre, é uma causa nobre. Ultimato urbano, pobreza stop. Dizer a verdade faz parte do nosso hip hop.